Ó, então agora é só você vir aqui, não precisa untar nada, tá? Só você vir aqui e derramar. Como eu falei, a gente não precisa encher até em cima, tá? Ó. E agora o que que a gente faz? Com esse outro descartável aqui, ó. Fala galera, Denis do canal WDC Pinturas e Efeitos para mais um vídeo daquele jeitão, ó. Foguetão. O vídeo de hoje é algo que você pode estar reciclando, reutilizando e trazendo uma linda decoração para sua casa. Isso mesmo. Você joga isso fora? Joga? Não acredito. A partir de hoje você não joga mais, pessoal. Você vai aprender a fazer algo espetacular, tanto com isso quanto com isso, tá? Você joga também essas cambuquinhas aqui de marmitex fora, que vem comida, vem salgadinhos, vem docinho, joga? Então hoje você não vai jogar mais, que eu vou te ensinar algo bem legal. Primeiramente, você tem que ter uma vasilha dessa, pode ser de pudim, de bolo, etc, etc. Isso aqui também é a tampa daqui, a gente vai reutilizar isso aqui também, tá bom? Então, ó, o que que a gente precisa? Isso aqui você vai utilizar com gesso ou com cimento. Aí fica a critério de cada um, tá? Eu vou utilizar com gesso, que para mim a secagem é mais rápida, até para mim estar demonstrando para vocês. Mas se vocês quiserem botar na área externa, você usa com cimento. Então, ó, porreta o dedo no joinha, se inscreva no canal. É uma forma de você estar me ajudando. Meta de bater 1 milhão de inscritos até final do ano. Se você puder me ajudar, a gente vai conseguir. Então vamos vir para cá, ó. Já tô com a água, tá? Eu boto água aqui dentro, ó. Até ficar mais ou menos aqui, ó, de água, a metade desse pote de água. Eu não posso botar até aqui em cima, porque senão quando eu botar gesso, vai transbordar muito. Então eu boto água até aqui, ó, que é essa medida aqui que eu falei para vocês. E o que que eu vou fazendo com o meu gesso? Eu vou botando, polvilhando o gesso até que ele apareça na superfície da água, tá? Uma vez ele aparecendo na superfície da água, eu bato esse gesso. Então vou botar o meu gesso até ele aparecer na superfície da água e na volta mostro para vocês como é que a gente vai fazer esse derramamento. Ó, então agora é só você vir aqui, não precisa untar nada, tá? Só você vir aqui e derramar. Como eu falei, a gente não precisa encher até em cima, tá? Ó. E agora o que que a gente faz? Com esse outro descartável aqui, ó, você vai vir e vai colocar aqui, tá vendo? Ó, à medida que eu coloco e afundo ele, ó, ainda falta mais um pouquinho. Então o que que eu faço? Eu venho aqui e coloco mais um pouco de gesso, tá? Ó. Então aqui eu sei que tá perfeito. Esse resto que vai sobrar aqui, ó, a gente vai encher isso aqui, ó, e vai fazer uma base, tá? Bem legal, ó. Então a gente reutiliza os dois, tá vendo? Tanto um quanto o outro. Esse aqui vai ser uma base para aquele lá, e você vai ver que vai ficar bem legal. A gente vai fazer algo bem interessante, tá vendo? Eu botei esse aqui, ó. Dá sempre uma vibradinha, ó. Esse aqui, mesma coisa, ó, vibra ele um pouquinho, ó. E agora eu tenho certeza que quando eu colocar e botar um peso aqui, ó, o que que ocorre, ó. Tá vendo? Então, com a ajuda da mozão, agora eu vou regular, que é bom duas pessoas. Vou botar essa madeirinha e boto um peso de um tijolo em cima só para segurar na altura determinada. Beleza? E na sequência eu volto. Daqui a 15 minutos eu volto para desformar para a gente ver. 15 minutos se passou. Vamos tirar. Tira o tijolo, tira a madeira, né? Isso aqui é bem fácil, ó. Solta, fica marcadinho, mas não tem problema. E se você tiver dificuldade para tirar esse aqui, você bota um pouco de água quente, tá? Vem pra beiradinha aqui, ó. Ó. Vou forçando, ó. Pro ar poder entrar, ó. Vai dando uma forçadinha, ó. Soltou. E Delícia. você aproveita de novo, tá? Então você, ó, chega a estar embaçada ela, da caloria do gesso, que o gesso tá bem quente. E olha aqui, eu vou mostrar para vocês que gracinha que ficou. Olha aí, para você fazer um jarro, né, de planta, para você fazer até uma fruteira, né, mozão? Botar fruta aqui, não tem problema nenhum. Dá para fazer uma fruteira. Só que a gente não ensina só fazer isso, né? Reaproveitei, tem esse outro aqui, ó, que vai ser nossa base, ó. Vou tirar para vocês verem, ó. Tudo você reaproveita mais de uma vez, ó. Agora eu vou dar mais uma dica nisso aqui. Isso aqui é a base para isso, mas aqui também você faz um relógio. Só botar a máquina aqui, faz o furo e você tem um relógio. Só que aí você botaria um ganchinho aqui para pendurar na parede. Você tem um relógio. No meu caso, vai ficar assim, ó. Só como decoração. Tá vendo? Olha que base legal, que base bonita. Só que a gente não só mostra isso para vocês. A gente vai fazer uma pintura, né? E para pintar, eu vou fazer a base azul. A cor, você escolhe a cor que vocês quiserem, né, mozão? Isso, é que você já tá pintando e selando, fazendo tudo ao É mesmo tempo, isso porque ela é 5 em 1, né? aí. É isso aí, ó. Tá vendo? Tá passando tudo, É, nossa. qual é a diferença de eu tirar o gesso e já poder estar aplicando? A Smart Resina é um produto respirável. Então não tem problema nenhum já aplicar Smart Resina e botar para secar já com a Smart Resina.
porque ela é um produto respirável, eu não vou ter nenhum tipo de problema. Mas o gesso você tem que esperar secar para pintar. Agora, se for um produto respirável, não tem problema, tá? A diferença da Smart Resina é que ela é um produto respirável. Então, a gente consegue aplicar o gesso direto. Isso aqui é só a base, eu estou selando meu gesso. A próxima etapa, eu tenho que esperar secar. Então, a gente vai esperar aqui de 3 a 4 dias, tá? No Rio é muito quente, para depois estar aplicando a tinta aqui em cima, tá? Isso aqui é uma base seladora, tá agindo aqui como um fundo preparador. Eu já estou trazendo pigmentado no tom que vai ser executada aqui uma linda pintura. Então vou pintar aqui, tá? É, selar e pintar, e depois de seco eu vou trazer uma linda pintura para vocês poderem estar vendo. Ó, minha base já secou, tá? Já esperei o tempo determinado para secar. Você vê que ficou um azul fosco, né? Porque ela agiu como fundo preparador e uma base para me pintar. Agora eu estou utilizando um jet, né, na cor azul metálico. Vocês pintam da cor que vocês quiserem. E agora a gente vai pintar. Por quê? A base estando já azul, fecha mais fácil, tá? Então não necessito ficar dando várias demãos, tá? Ó. E aqui você vai ver que vai ficar um lindo vaso azul metálico. E depois de pronto, ninguém vai dizer que isso é de gesso, tá? Vai ficar top, ó. Olha como é que ele fica. Depois eu vou mostrar para vocês, né, na luz mesmo, para vocês verem como é que fica. Vão achar que é um vaso comprado e bem top de linha. Então vou pintar ele aqui, ó, tá? Ó. Vou pintar todo ele nessa cor. Claro que a gente traz sempre mais de uma cor para vocês, né? E na sequência, vou trazer a finalização mostrando para vocês dar a nota aí para mim, se ficou bom, se não ficou, se dá até para ganhar uma grana extra com isso ou não. Finalização do trabalho, olha o espetáculo que ficou. Pintei esse aqui de rosa choque, né, um rosa praticamente fluorescente, e esse aqui de azul metálico. Tô dando duas dicas para vocês, me diz aí o que você achou da dica. Um jarrinho de planta e o outro uma fruteira. Me diz o que você faria, me diz se ficou legal, qual das duas cores vocês gostaram mais. Ó, a partir de algo que ia ser jogado no lixo, a gente conseguiu reciclar uma bandejinha de bolo, tá? E fizemos essas lindas artesanato aí para você tá utilizando. Olha aí que top, mozão dando requinte de detalhe. Aí o azul metálico que ficou lindo, ó, tá vendo? Dá para ver tudo perolizado dele. Isso aí quando bate uma luz fica top. E esse aqui um rosa, né? Bem coisa linda também, ó, bem intenso. Filma os dois com amplitude aí pra gente poder tá vendo. Olha aí que gracinha que ficou. Gastando merreca, tá, galera? Praticamente custo bem baixo mesmo. Foi só um pouquinho de gesso, um pouco de spray e você reaproveita. E fora que ficou assim, ó, quando você tirar, isso aqui também virou uma linda decoração. Olha aí que top, tá vendo? Olha como é que ficou lindo, ó. Tá vendo? Então, isso aqui eu nem pintei, que é pra poder tá destacando as cores, tá? Mas você, se quiser, você pode pintar também. Olha aí como é que ficou. Top, top, top de linha. Então é isso aí, galera. Desde já agradeço, tá? Like no canal, compartilhe o vídeo, se inscrevam. Isso é uma forma de vocês estar me ajudando. Me diz que nota vocês dão nesse trabalho. E esse vaso e essa fruteira, feita a partir de um descartável, ficou o quê, mozão? Coisa lindíssima! Valeu, galera!